Localizado na Rua 25 de Dezembro, em Campo Grande, a Caixa de Assistência dos Servidores do Estado de Mato Grosso do Sul inaugurou a Clínica da Família para proporcionar um acolhimento diferenciado aos seus beneficiários. Nós estamos aí implantando a Clínica da Família com atendimento integral à saúde, mas o grande objetivo é retomar a importância do médico generalista como aquele primeiro contato do paciente, que vai cuidar desse paciente ao longo da sua vida e direcioná-lo, quando necessário, para um especialista, visto que mais de 70% dos problemas de saúde podem ser resolvidos pelo médico generalista. E mais importante, esse conceito de atendimento contínuo garante também uma maior probabilidade de se realizar a prevenção e a promoção da saúde, porque o nosso grande objetivo passa a ser cuidar da saúde antes que a doença apareça. Então, essa é a principal meta que nós teremos aqui na Clínica da Família, que contará com médicos generalistas, geriatras, pediatras, fisioterapeutas, psicólogos, nutricionistas, enfim, cuidar do corpo, mas também cuidar da mente. Com 3 andares, o primeiro é dedicado apenas à pediatria, com brinquedoteca, sala de inalação, consultório médico e coleta. Já o segundo fica a clínica médica, com sala de procedimentos e consultórios. E o último, o setor administrativo, com a sala de assistência à família. A Clínica da Família, ela tem por objetivo a promoção à saúde e a prevenção de fatores de risco. Então, essa é a primeira clínica que o plano de saúde da CACEMES, ela inaugura aqui no estado, onde a gente vai ter um atendimento em clínica de saúde da família, com 10 médicos especialistas, né, em saúde da família, 4 geriatras e 12 pediatras, entre eles pediatras especialistas. O objetivo é a gente trazer toda a família, não só uma criança ou um idoso, trazer os jovens, os adolescentes, as crianças, os idosos dessa mesma família e os adultos, para que a equipe multiprofissional acolha e faça com que essa família não adoeça. Durante a inauguração, a diretoria administrativa da CACEMES esteve presente, salientando a nova fase que a instituição está percorrendo em prol de melhorar a saúde e o bem-estar dos seus servidores. É muito importante, sempre a CACEMES ela busca inovações na sua gestão, né, no sentido de otimizar o espaço, o tempo, o recurso e prestar o melhor atendimento aos nossos filiados, aqueles que são dependentes ou filiados da nossa caixa, né? Vai ser um avanço muito grande, então quando eu falo economizar tempo, espaço e recurso, este atendimento da Clínica da Família, eu tenho certeza absoluta que vai inovar o tratamento e vai servir de exemplo, inclusive, a outras clínicas, a outros hospitais, a outros planos de saúde. Então, acho que nesse sentido, está de parabéns a CACEMES mais uma vez por inovar e buscar a melhor forma de tratamento aos seus pacientes, aos seus associados. Acaba diminuindo um pouco atendimento com outros profissionais, porque hoje em dia é muito comum a pessoa ter uma dor de cabeça e ele escolher qual especialista que ele vai. Agora, com esse novo conceito, não. O nosso clínico geral, o nosso pediatra, que vai encaminhar exatamente para o especialista que, segundo a avaliação dele, o nosso paciente está realmente precisando. O novo método, na verdade, é uma volta ao passado, no qual a família tinha um médico para realmente chamar de seu e com ele podia contar para tudo. Esse é o intuito, é um médico para ser da família. Vai ser tanto do pai, da mãe, do filho adolescente, para a gente estar acompanhando essa família e estar prevenindo as doenças. Não esperar que ela apareça para a gente estar tratando. A gente vai estar um pouquinho antes, pedindo exame, nos antecipando antes da doença chegar. A gente vai estar também focando em vacinas, estar acompanhando essa família, mas assim, tudo que está agregado à prevenção.
não esperar que a doença chegue e aconteça. A gente está sempre antecipando, antes dela chegar. Queremos, assim, focar na mudança do estilo de vida, uma vida mais saudável para toda a população, para a gente estar agregando nesse atendimento, no cuidado com o paciente. A Clínica da Família já está em pleno funcionamento, com agendamento de consultas para todas as faixas etárias. Ele pode estar ligando na nossa central de atendimentos, que é 24 horas, pelo telefone 3314-1010. Ele solicita o agendamento da consulta, que ele pode estar escolhendo o horário de preferência, das 7 às 22 horas.